mais um episódiozinho aqui da reforma da Kansas. Hoje eu vou tirar aquele barulho feio de válvula que ela tá fazendo. Vai ficar um barulho mais abafado, mais original, tá? Por que tá esse barulho? Mesmo problema do carburador. Lembra que no carburador a gente teve que pôr um parafuso aqui para fechar a entrada de ar falsa? Aqui também foi feito isso, ó. Aqui é a saída. Então a válvula de escapamento abre, parte dos gases vão para o escapamento, parte vem para cá, ó. E foi colocado um parafuso aqui na ponta. Eu já até soltei. Aqui é meio dificinho porque não tem espaço, ó, mas eu já soltei os dois parafusinhos. Eu vou tirar eles. E a ideia é conseguir isolar melhor, porque provavelmente está vazando aqui por esse parafuso. Aí vai ficar 10. Então vamos lá, eu vou levar lá na bancada e vou resolver isso. Como que eu vou resolver? Ó, ele tem uma junta, certo? Que fica aqui. A minha ideia é fazer é tapar esse buraco melhor. Tirar esse parafuso daqui, ó. Que foi usado aqui, que não funciona. E tapar esse buraco de uma forma que não vaze o som, beleza? Então eu vou fabricar uma chapinha aqui, ó, e sem o buraco. Então é isso, vamos lá fazer isso daí. Agora o Bruno vai dar partida na moto, ó, e eu vou tapar aqui com o dedo mesmo. Vai. Como muda o som, ó. A fabricação da tampinha, o que a gente vai fazer aqui, ó? Isso aqui é ferro, então a gente vai usar a esmerilhadeira e cortar fora. Aí o Bruno vai cortar aqui pra mim, vai cortar esse pino e eu vou fechar com solda, beleza? Aqui com solda. Uma dica legal para solda é você usar uma lanterna, porque a máscara é muito escura e tipo, quando tá um ambiente não muito claro, você não enxerga nada. Aí você chega a lanterna aqui e ajuda muito, tá? Então vamos lá. Já aterrei tudo certinho aqui, agora é só fazer a solda. Solda feita, agora é esmerilhar ela para ficar retinho. Isso não precisa, né? Mas é bom fazer para ficar legal. Então vamos lá. Ligar aqui o esmeril. Aqui como é que ficou? No futuro dá para dar um acabamento, né? Mas fechamos aqui o furo. Coloquei uma juntinha de papel aqui, que provavelmente não vai aguentar muito tempo, mas já dá uma ajuda na vedação. E os dois parafusinhos que tava. Agora eu vou pôr então essa chapinha lá. Vamos lá? Que é só pôr aqui onde tava. Não dá pra enxergar, mas é aqui. Agora é só apertar. Também não precisa apertar muito, mas também não é para deixar solto, né? Então apertei um, já era. Então ó, fechadinho. Aqui seria legal colocar uma tinta, né? Eu vou pôr, que agora eu tô sem o spray, mas depois eu passo uma tinta aí. Agora é a grande hora da verdade, vamos fazer o teste. Ó, agora o Bruno vai subir a rua aqui pra
Mas olha como mudou o barulho da moto, ela tá bem mais silenciosa. Ainda tá vazando um pouquinho de gás ali no escape, mas já melhorou muita coisa.